Aí, rapaziada, ó, como é que pode, ó? A gente, infelizmente, a gente acaba ficando nessa situação aqui, ó. Esperando aí por os nossos amigos vereadores, pelo poder público, né? Sabendo que aqui o loteamento já existe vários terrenos aqui com escritura pública, entendeu? Iluminação, mas a gente não tem isso aqui, ó. Um cascalho de vergonha, um calçamento, entendeu? Aí, ó, a sorte é que o carro é 4x4, mas aí, ó, vai pelejando, ó. Ó, essa situação é... Vem aí. Ainda bem que a bichona é 4x4. Olha lá. Vai. Essa é a situação que a gente vive aí, ó. Aí, ó. Tá aqui, ó. Dia 31 de dezembro de 2019. Véspera de virada do ano. Muita chuva agora na região. Mês de janeiro e fevereiro. E a gente tá aí nessa situação. Dependendo dos colegas aí, vereadores, né? E nada acontece. Infelizmente a gente tem que viver com essa realidade. Ali, minha casa é ali, ó. Lá, depois dessa murada.